Nervosa. Tá nervosinha você. Nervosinha você. Você. Meu coração. Passei. Lu, fala pra acabar com a briga. Para com a briga. Para com a briga, para nada. Para com a briga. Chega por hoje. Chega hoje. Acabou. Acabou. Fica quieta. Fica quieta. Agora. Agora. Tô mandando. Entendendo. Entendendo. Fala, Lisa, faz careta. Faz careta. Fala assim. Você, mamãe, é estressada. Eu amo de montão você. A polícia quer saber como os dois ajudaram. Ai, cuida do meu coração. Ai, que sorte. É o doce. Fala, mamãezinha. Eu amo de montão. Então, você mora no meu coração. Fala, te amo. Te amo. Fala assim, agora, assim ó, uma poesia. Sou pequenininha. Fala, fala. Sou pequenininha. Do tamanho de um botão. É. Esqueceu. Faz seu favor. Tá doida? Tá doida. Até o pai que é doido. O papai que é doido. É chué da cabeça. Ó, Lu, faz assim, ó. Sou pequenininha. De perninha grossa. Vestidinho curto. Agora faz assim, ó. Ó, papai não gosta. Faz, pra tia. Papai não gosta. Papai não gosta. Ai, que coisa gostosa.